A cidade de Eldridge sempre foi marcada por lendas sobre a floresta que a cercava, histórias de desaparecimentos e sussurros nas sombras. Recentemente, um grupo de adolescentes decidiu explorar uma parte remota da mata, atraídos pela curiosidade e pela adrenalina. No coração da floresta, eles encontraram um altar de pedra coberto por musgo e restos de velas queimadas, como se o tempo tivesse esquecido aquele lugar. Curiosos e um tanto céticos, acenderam uma vela e, instantaneamente, uma brisa gélida soprou, como se a própria árvore respirasse. Sussurros ecoaram entre as folhas, palavras incompreensíveis que pareciam chamar por eles. O grupo, agora inquieto, começou a perceber figuras sômbrias se movendo à distância, sombras que dançavam entre as árvores. Uma sensação de pavor tomou conta deles. Ao tentarem sair, perceberam que o caminho de volta havia desaparecido, como se a floresta tivesse mudado de forma. Desesperados, decidiram que precisavam desfazer o que haviam iniciado. Uma sombra mais intensa se aproximou, puxando-os para o altar. Ao tentarem apagar a vela, foram envolvidos por uma escuridão densa. No centro da noite, um grito ecoou, seguido de um silêncio absoluto. No dia seguinte, a cidade não encontrou os adolescentes, mas o altar permanecia, com uma nova vela acesa, e a floresta, mais silenciosa do que nunca, como se aguardasse a próxima oferenda.